é uma oportunidade da gente se dar as mãos e trazer o torcedor ao nosso lado. Eu me lembro quando eu assumi a seleção, todos falaram, e eu volto a frisar e pela última vez, todos falaram numa renovação, que queriam, que exigiam uma renovação. E, de repente, essa renovação sendo feita, você não alcança resultados no mesmo, com a mesma velocidade com que você busca uma renovação. Que qualidade a gente tem aí, muitos jogadores bons, né? E com o tempo entendendo esse grupo, se entendendo cada vez mais aí e entendendo o que o professor quer, a gente vai crescer muito, né? E vai melhorar muito ainda daqui para frente. Me escuchó decir a mí que yo me bajo. Quedan 9 fechas, queda un montón todavía. O sea, no creo que estamos en condiciones de poder ir a una racha para ganar, que lógicamente tenemos que dar el primer paso de conseguir puntos. Pero no, no, yo creo que el fútbol chileno necesita un proceso que hay que cada vez acentuarlo más. Después dije, no sé si seré yo. Que lo necesita, lo necesita. Ir encontrando valores, ir encontrando figuras, ir encontrando jugadores, ir encontrando roce. No le puedo asegurar que sea yo,